I love you still. Will I wait a lonely lifetime? If you want me to, I will. Oi, eu tô aqui em Ilhabela. Eu cheguei aqui para atravessar a balsa de bicicleta. Em caminho ao engenho d'água, encontrei na ponte estaiada essas aves bem interessantes, que são as curicacas. Estavam sobre a ponte e em áreas de restinga e manguezal, com jundu e marisma, onde elas estavam forrageando. Então, eu vou contar um pouquinho sobre essas curiosas aves. As curicacas são muito similares aos tapicurus, sendo da mesma família. No canal também tenho vídeos com os tapicurus. Para quem tiver interesse, o link vai estar na descrição. É interessante que ambas essas aves, entre outras espécies, podem levar o nome de ibis, devido às suas semelhanças. Entre as curicacas e os tapicurus, as principais diferenças estão em suas cores e tamanho. No caso, o tapicuru possui uma coloração escura, com a área em volta de seus olhos e bico sendo de cor clara, tendo um tamanho de aproximadamente 54 cm. Já as curicacas têm coloração acinzentada no seu corpo. Seu pescoço é claro, elas têm tons avermelhados na parte superior de sua cabeça, e a área em volta de seus olhos e bico é escura, tendo um tamanho de aproximadamente 69 cm. Ambas essas aves têm um método de alimentação bem interessante, no qual elas inserem o seu bico no solo. Com isso, elas podem capturar insetos, minhocas ou pequenos animais para sua alimentação. Por causa disso, elas são muitas vezes protegidas por agricultores em lavouras, por consumir pequenos animais, considerados como nocivos à plantação, fazendo um controle biológico. Em geral, elas têm o costume de procurar alimento por áreas alagadas ou de gramíneas. Aqui eu pude até gravar esse comportamento interessante, assim como seu canto, que alguns dizem ser a inspiração do seu nome de curicaca. Por outro lado, alguns dizem que o termo curicaca vem, na verdade, do tupi, onde seriam usados os termos curi e acã, que significam, respectivamente, araucária e copa, que fazem referência à sua relação com araucárias. Também a origem do seu nome científico de Pterysticus caudatus é interessante. Pterysticus é referente a foice e caudatus referente à cauda. Os dois nomes são referentes a essa ave, que tem um bico em forma de foice e que possui uma cauda curta. Também é interessante que essas aves foram homenageadas em São José dos Ausentes, onde elas foram consideradas o símbolo do local, por causa da sua consideração pela área da Serra Gaúcha. How long I've loved you, you know I love you still. Will I wait a lonely lifetime? If you want me to, I will. For if I ever saw you, I did.